Olá, tudo bem? Hoje nós vamos falar um pouco sobre os valores morais. A igreja medieval julgava moralmente correto queimar um homem vivo na fogueira, por ele ter cometido atos que hoje, obviamente, não mereciam do cristianismo esse mesmo brutal condenação. Um dos grandes problemas da filosofia moral pode ser resumida nas seguintes questões: existe ou não valores morais válidos para todos os homens? Como justificar a classificação das ações em moralmente corretas ou incorretas, justas ou injustas, boas ou más? Eu sou Jonas Luiz da Silva de Capuí. Muito obrigado por sua audiência. Entre aqueles que tentam responder a essas questões, encontramos duas vertentes principais. A dos que defendem que toda moral é relativa e a dos que acreditam em valores éticos objetivos e universais. Vejamos então cada uma delas. Admitindo uma multiplicidade de valores e códigos morais, alguns pensadores defendem a teoria do relativismo ético. Afirmam que não há base objetiva e universal sobre o qual se possa erguer um sistema moral único, válido para todos os homens. Para o relativismo ético, a consciência moral dos homens é formada pelo conjunto de princípios e valores herdados de cada cultura. Assim, o conteúdo da consciência moral varia no tempo e no espaço. O que é virtude para um pacifista moderno uno? E mesmo dentro de um grupo cultural com certa homogeneidade, os cristãos, por exemplo, a consciência muda de época para época. Como vimos, na época que se queimavam homens em fogueira e era absolutamente normal para a Igreja Católica, Apostólica e Romana. Percebe-se então que as sociedades humanas constroem no decorrer da história seus próprios códigos morais que, por sua vez, refletem os valores éticos dominantes em cada cultura. Assim, verificamos que há sociedades onde o valor dominante é a busca do prazer físico. Em outras, o valor moral mais importante é a glorificação religiosa de Deus. E ainda em outras, como a sociedade em que vivemos, o valor dominante se refere à conquista de poder econômico, sucesso pessoal e acúmulo de riqueza. Para o relativismo ético, a moral é fruto do padrão cultural vigente. E este varia com a história e a geografia. Então, ética torna-se uma questão de ótica. Isto é, reflete visão do mundo, códigos e juízos morais, compartilhada por uma sociedade, visão do mundo criadora de laços e normas que a vida de grupos possa existir com certo grau de ordem, direção e solidariedade. Admitindo a existência de várias formas de moralidade, o relativismo ético defende que a virtude não pode se restringir a um conteúdo rígido de normas ou a um mandamento unilateral. A virtude estaria na tolerância, no respeito pelos diferentes sistemas morais que,
entre si, admitem conviver pacificamente. Nesse sentido, imoral é, em primeiro lugar, no dizer de Gianetti, o intolerante que imagina ser ele o proprietário de um único critério moral para todas as formas de imoralidade e, por isso, o aplica a ferro e fogo sem levar em consideração as condições em que juízo moral deva ser suspenso. Em segundo lugar, é o rigorista, aquele que pratica a sua moral automaticamente, sem se dar conta da unilateralidade de seu ponto de vista. Eu sou o Jonas Luiz da Silva, Vila de Capuí. Amanhã nós vamos falar sobre ética objetiva, a busca pelos valores universais. Muito obrigado por sua audiência. Continue assinando o nosso canal no YouTube, Jardim do EdTV. E até amanhã.